Fala galera, bom dia. Graças a Deus, ontem recebi mensagem do pessoal que trabalha comigo, me veio várias motivações, e passando pra dizer a vocês, acabei de sair da live agora com a galera da BetSport, da X1 Brasil, e estamos confirmados 100%, só empata Deus agora, pro X1 contra Fábio Bessa e Gordinho do momento. Calo Marreta, Deus no comando sempre, tá nas mãos dele, vamos fazer nossa parte e vamos fazer acontecer. Galera, só pra vocês verem o valor de você dar valor às pessoas, Fábio Bessa acabou agora de postar aqui um vídeo no Instagram dele, uma legenda que gostei de verdade, Fábio. É muito bom ver as pessoas reconhecer o valor que a gente dá. Porque quando eu peço que você apareça, você mesmo já sabe que eu já te liguei chamada de vídeo nós dois conversando, dizendo que você tem que aparecer pra você crescer na internet, para as pessoas realmente saber quem é você. Porque assim, você é o vaqueiro, né? E nunca aparece. Então eu quero você com a gente, com o Gordinho, que o Gordinho cada dia tá crescendo, o Gordinho tem que crescer mais, você vai crescer também e todo mundo ganha com isso. Deus abençoe, meu irmão. No próximo vídeo vou deixar aqui o print.